Olá, e sejam muito bem-vindos, sou aqui, galera, bem-vindos aos Dwarf Fortress aqui no canal Tonaka, mas pra ter vocês comigo. E galera, vamos fazer uma bagulha aqui. Labor, eu quero vir aqui em Stonemolder, eu quero colocar, todo mundo faz isso, ok. Por quê? Porque eu preciso que isso aqui seja construído, tá? E salvo engano, meus Stonemolders, eles são mecanistas também, não são? Fiquei na dúvida agora. Mas salvo engano, eles são sim. Não, não são. Whatever. Eu acho que quem são, na verdade, são os Forge Gods. Certo? Metal Smithing, definitivamente. E Mechanics, exato. Ok. Então, os Forge Gods, Labor. Forge Gods, cadê? Ok, pronto. Todo mundo faz isso aqui também. Ok, pronto, ok. Deixa isso aí acontecer, tá? Outra coisa que eu quero mostrar aqui, galera. É o seguinte, nossa biblioteca está maravilhosamente boa, tá vendo? Muito bem, obrigado. As coisas estão acontecendo aqui, colocaram duas caixas ali, vão estocar um monte de coisa ali, tá ótimo. Tem que ficar muito de olho nisso aqui. Eu realmente estou com medo. Eu decidi que nós temos que sair fora disso aqui. Além do mais, tá? Além disso, melhor dizendo, eu quero cavar um pouco mais fundo aqui. Stairs, 1, 2, 3, 4, 5. Vamos lá para a elevação 0. Tá, vamos ver se a gente acha uma caverna. Tá, é isso. Ok. Daqui a pouco eu pretendo abrir isso aqui. Eu adoraria que meu exército treinasse também. Seria tão maravilhoso. Tão maravilhoso. A treinar, velho. Tá zoando. Não quero micro gerenciar isso aqui. Eu tenho que criar um schedule depois. Eu acho que eu apliquei o schedule errado nesses caras. Sinceramente, acho. Cadê a galera aparecendo aqui pra treinar? Let's go, acabar. Pronto, a galera apareceu aqui pra treinar, ok. Deixa eu colocar esse squad aqui treinando também. Vai pra lá. Pronto, ok. Então os dois squads aqui vão treinar. A galera tá pegando os equipamentos e tudo mais. E é isso, né? Enquanto isso, nós estamos rodeados de esqueletos, necromantes e coisas maravilhosas que esse jogo propicia pra gente. Ok. É isso. Beleza. Vamos ver se as cages estão sendo feitas. Aparentemente não. E aí? Cara, tem muita coisa aqui pra gente cuidar. Se não fosse esses demônios, galera, eu encarava esses caras, mas esses demônios não dá não. É muito pesado, é muito complicado. Eles são muito, muito, muito fortes. E aparentemente minha mineradora não está minerando. Deixa eu até... Opa! Tá rolando ali, rolou alguma coisa ali. Come on, save. Salve com sucesso, let's go. O que que rolou aqui? Tá, o cara se tornou um Source Dwarf, muito bom. Tá. Deixa... isso aqui dá medo, cara. Upper Battle Axe. Eu tô usando um shield, que shield é esse? Iron Shield, ok. Eu queria, galera, o seguinte. É isso. Nickel of Cap. Ok, ok. Maravilhoso. Eu coloquei isso aqui em Process Plant, né? Pra ser pra sempre. E seria interessante ter Process Plant aqui em Vial também. Pra sempre, né? Deixa eles fazendo as duas coisas aí. Seria interessante. Se possível. Porque Vial vai me dar óleo. E óleo é coisa necessária. Pera. Deu errado? Deu. Ok. Whatever. Tudo bem. Deixa eu tirar isso aqui de urgente, porque ele já fez uma vez. O cara se tornou um... um bom Sword Dwarf também. Cadê? Cadê? Competente. Ok. Competente Sword Dwarf. Boa, boa, boa. Ok. Estão treinando aí que vamos precisar. A galera tá aqui treinando, ok, ok. Vai tá maravilhoso. Eu preciso muito disso aqui seja construído, galera. Mas, tipo, muito. Eu não sei por que, que a galera não tá fazendo. Tá todo mundo tão ocupado assim. Joimer, o que você tá fazendo, velho? O que você tá fazendo? Tô fazendo nada. É, tipo, literalmente nada. What the hell?
Eu acho que ele deve estar com a profissão errada, quase certeza. Joimer. Não. Ele tá sem profissão, ele pode fazer o que ele quiser. Uai, por que ele não tá vindo com o seu bagulhex, então, se nós colocamos... um segundo, pessoal. Tive uma ideia. Vamos... É o Joimer, né? Vamos nesse primeiro aqui, ó. Cadê o Joimer? Joimer... O cara que tá à toa, cadê ele? Ok, pronto. Você. Vou ativar pra você fazer isso. Certo? Certo. Vou acompanhar ele, vamos ver se ele tem coisas pra fazer. Em teoria tem. What the hell, bro? É, o cara não quer. Deixa eu ver o que que tá rolando. Que é isso? Velho, o Tile, ele entrou num strange mood. Quase certeza que foi isso que aconteceu. Quase aconteceu. Quase certeza que foi isso que aconteceu. Deixa eu até ver isso aqui. Cadê ele? Porque ele não ia simplesmente sair da sociedade. Cadê ele? Tá aqui. Não pega o Carpenter Workshop, por favor. Ah, ele já... Ele pegou o quê? Qual workshop você tá trabalhando? Esse cara, né? Glove Workshop. Tá bom, ok. Acho que você vai conseguir fazer o seu artefato. Beleza. Provavelmente um low boots, né? O cara adora isso. Vai fazer um... Vou fazer um sapato ali, com certeza. Ah, galera, eu tinha esquecido, né? A Tigris, em teoria, tá pra minerar. What the hell, Tigris? Por que você não tá minerando nunca? Botando poesia e tal. Burrow tá desativado, não tá? Com certeza que tá. Agora tá recitando poesia. Chega, diz assim, maravilhoso, mas a gente tem trabalho a fazer. What the hell? Tá, eu já sei o que eu fiz. Na real, a culpa é minha. Exato. Não, não é não. Por que raio de motivo ninguém tá minerando ali? A Tigris resolveu ficar só aqui agora. Ela não quer trabalhar mais, é isso. Meu Burrow tá ativo? Velho, meu Burrow estava ativo. Eu não acredito nisso. Só que agora eu estou com medo dos anões virem tudo aqui pra fora. É problemático. Vieram. Isso significa que esses caras vão dar um jeito de pular. Quase certeza. Quase certeza, galera. Quase certeza que eles vão dar um jeito de pular. Ai, que perigo. Que perigo, que perigo, que perigo. Deixa eu ver. Tá, eles... Estão de boa, fica de olho nesses caras. Esses caras aqui são os caras problemáticos. Tá, ninguém quis vir ainda, né? Tudo bem. É bom. A galera desceu de volta, beleza. Achei aqui, Morion, tá tranquilo. Ok. Tá bom, sobrevivemos. Um monte de gente veio aqui pra baixo. Eu não acredito que meu Burrow tava ativo, galera. Eu tinha esquecido disso. Tinha esquecido de desativar. Pra mim que aquilo já estava desativado há muito tempo. Por isso que a Tigris não tá minerando. Tá? Por isso que a Tigris não tá minerando. Velho, deixa eu construir uma parada aqui que faz tempo que eu quero fazer. Não, eu vou acabar esquecendo depois. Cadê? Private Road.
Ah, fica bloqueada, não consigo fazer aqui. Aqui eu conseguiria, mas aqui não, por causa da ponte, ok. Deve ter construído antes de fazer a ponte. Ou uma coisa atrapalha a outra. Provavelmente uma coisa atrapalha a outra, né? Quase certeza. Tudo bem, estamos pegando comida ali. Os bichos não pularam as muralhas. As muralhas aparentemente estão servindo aqui pra gente, né? Deixa eu olhar uma coisa, galera. Quantidade de bicho aqui. Meu Deus. O que você está fazendo aqui? Lógico que você está morrendo de fome. Velho do céu. Por que aquele bicho tá ali embaixo? Traz pra cá, por favor, urgentemente. Nossa, o bicho do cara quase morreu, velho. Ainda bem que a gente viu. Tá, a galera tá querendo madeira, a gente não tem. Espero que em algum momento tenha. Deixa eu ativar aqui, inclusive, galera. Vamos aqui em Labor, Woodcutter. Eu preciso de alguns Woodcutters, tá? Eu realmente preciso de alguns. Vamos ver alguém aqui que tá sem trabalho. Por exemplo, o Frederico, ele pode ser um Woodcutter. Mais alguém, vai. Alguém que não esteja na milícia, pode ser você. E o Salix? Não, você é bom doctor. E o Victor, talvez. Né, o Victor é. Tem o Weapon Smith, Metal Crafter. Esse Butcher aqui. Pronto. Ok. Rolou? Ok. Swing Blower. Ok. Beleza. Tá, então agora nós temos os Stand Cutters que nós não tínhamos, né? Tudo bem. Eu espero que ele não tenha. Ele não venha aqui tentar cortar aquilo ali, porque não vai rolar, né? O cara trouxe a cabra aqui pra baixo. Agora ela vai conseguir comer e não vai morrer de fome. E aí? Tututu. E aí? Os bichos ainda não estão atacando. Cadê o outro? Cadê o outro? Olha aqui. Others. Eu quero ver você. Cadê você? Aqui do lado de cima. Tá bom. Ok. Com medo desses caras pularem a muralha aqui, galera. Escalarem a muralha e pular. Finalmente nossos cages estão prontos. Deixa eu ver se eu tenho mais cages pra fazer. Traps. Eu quero cages. O que que tá faltando? Traps. Cages. Tem mecanismo. Ok. Deixa eu fazer os mecanismos aqui. Galera, eu vou abrir a parte interna aqui pra gente, que é essa lever, certo? Exato. Vou dar um pull aqui nela pra abrir aqui, pros anões conseguirem se movimentar mais rápido. Pronto. Ok. Só que pode ser que isso atraia a atenção dos nossos invasores. Então tem que ficar de olho nele. Cadê o outro cara? Cadê o fucking outro cara? Tá aqui em cima agora. Vamos ver se ele vai descer. Eu acho que ele ainda não atacou. Galera que não atacou também, então agora a gente tem um acesso mais rápido por aqui, né? Só tava atrapalhando a gente mesmo. As cages estão construídas aqui, só que eu gostaria de ter mais cages. Traps. Aparentemente ainda não temos mecanismos. Eu só tenho cage. Fuck sake. Deu ruim um negócio, deixa eu até olhar ali, galera, um segundo. Vamos. O Tile. Com certeza o Tayo não conseguiu fazer o coisa dele e eu não vi. Vamos lá nele. Ele tá aqui. O que que você tá precisando? Pack a Flatter e a Forest. Ele precisa de madeira. Ai, deixa eu ver como que eu vou conseguir madeira pra você, meu querido. Aqui é oca. Tá, eu posso cortar isso aqui urgentemente. Muito urgente. Alguém vem cortar isso aqui muito urgente, por favor. Thank you. Quarto cavalo. Ok. Isso significa que o Tayo agora ele vai conseguir pegar a madeira que ele precisa. Olha lá, foi buscar a madeira na hora. Tipo, imediatamente. Pegou madeira. Tomara que ele saia do Strange Mood, né? O que que tá rolando?
O que que vocês lutaram aqui? Era um bicho? Ah, um bicho mutilado. E aí? Velho do céu, não faz mais não. Me mata do coração, senão. Tá, eu tenho um Blue Drink aqui que tá inútil. Deixa eu fazer isso. Acho que é você. Não. Deixa eu achar. Eu tenho certeza que eu tenho um aqui que tá inútil, galera. Ok, achei, já tirei dali. Tá ótimo. Agora as coisas vão seguir. Tá, esses caras vão pular o muro. Eles estão vindo pular o muro com certeza. Absoluta certeza, galera. Cadê você que é o interno, certo? Sim, então pula ever o mais rápido possível. O level mais rápido possível, acabado. Pronto. Esses caras aqui estão vindo pular com certeza. Eu não sei por onde eles vão pular, mas eles vão pular. Se eles pularem, eu vou ativar o Burrow automático. Tá, não pularam ainda. Eu tô de olho aqui, né? Talvez tenha um pulado de outro lado. Mas eles estão parados por enquanto. Esses aqui passando por esse lado. Ok, dando uma olhada, vendo se dá pra fazer alguma coisa. Ó, o Tile, ele começou a construção misteriosa, ok? Deixa eu vir aqui. Ok, galera, os caras passaram aqui do lado. Não fizeram nada. Será que eles vão embora? Eles vão embora, tá ótimo. Se eles não forem, tô ferrado. Bem que tinha isso aqui, né? Cara, adoraria saber. É que não vai dar pra saber como que se faz isso, né? Porque aqui, por exemplo, não tenho nada que seja uma árvore ou alguma coisa desse tipo, certo? De fato, não. Planto isso aqui agora. Okay. Então, os caras subiram, mas foi só eu descer esse cara aqui, né? Que eles já ficaram loucões. Querendo meu feijão aqui. Tudo bem. Isso aqui tá ok, isso aqui tá ok, isso aqui tá ok. Vamos descendo aqui. Eu ainda não achei nenhuma caverna, velho. Slate. Aqui não, ok. Então, stairs down. Vamos descer aqui mais 20 níveis. Ok. Ok, ele criou o Nicatrag Loran Migrur, a Cave Spider Silk Right Glove. Ele criou uma luva direita, tá? E ele oferece aos The Vigorous Dice, ok? Vamos dar uma olhada nesse item, né? Deve ser um item bem interessante. Vamos dar uma olhada aqui. Ok. So, Spider Silk Right Glove, beleza? Todo o craft do Dwarfship é feito da maior qualidade possível. É incrustado com Ocean Shard Cabochons. Ocean Shard, não sei o que é isso. Encirculado com um bando de couro de galinha e madeira, né? E carvalho ali. É feito de Cave Spider Silk Clothes. Foi pintado com azul, utilizando de Ipon Dye. Esse objeto, ele é decorado com espetos de Cave Spider Silk, beleza? De Mudstone e de Groundhog Leather e Oak. Tá bom, parece ser um item bem interessante, né? Bem legal. Okay. Maravilhoso. Boa, prefeito. Prestou pra alguma coisa, né? O detalhe é que ele gosta de Lower Boots. Então, não sei porque que ele fez uma luva direita. Mas tudo bem, não vamos entrar nesse detalhe, não, né? Coisa à toa. Velho, cadê os caras? Cadê os caras? Cadê os caras? Não sei se. Eles ficam andando pra lá e pra cá. Ok, achei uma caverna. Era exatamente isso que a gente queria saber, onde essa caverna tava. Vamos ver. Tá na elevação. Menos 6. Certo.
saindo aqui bem aqui. Tá, cancela isso aqui. Eu preciso tampar isso aqui. Deixa eu pensar como é que eu vou fazer isso aqui, galera. Porque eu preciso... Quer saber? Eu vou encerrar esse episódio. Eu vou encerrar esse episódio. No próximo episódio eu penso como que eu vou tampar aquilo, né? Porque sim, achamos a caverna. Uma caverna bem grande, né? Com um espaço bem da hora aqui. Bem da hora. Bem legal essa caverna aqui. Agora a gente vai ter madeira, coisas desse tipo. Só que tem perigos de caverna. Como vocês já devem saber. Portanto, eu quero... Vamos ver o que dá pra fazer aqui, galera. Mas por eu ter vocês comigo. Um abraço, Doc. Até mais. Tchau, tchau.